Morde, ficar mais gostoso quando geral morde? Tem que ficar diferente. Aí. Aí, nunca vi tanto homem junto. É o quê? O quê? Abriu o quê aí, ô Pedrinho? Ô Pedro. Caixa aí, Pedro. Que caixa? Não, pô, fecha aí, Pedro. Pedro, é só botar. Pedro. Marcelo, fecha aí pra doar. Pedro. McDonald's me patrocina. McDonald's a gente patrocina, McDonald's já faz. Eu ia ser brabo. Cara, essas jaquetas aí são top, viado. Meu irmão tem umas aí. Ah, é, do Bodinho, você que gosta do Bodinho. É, não tem jeito, é o Gold. Peraí, senta aqui, ó. Eu vou te dar essa de presente, que você já é. Vou dar um presente pra você. Senta aqui, senta aqui do lado, você já tá no meio. Vamos, viado. Presente pra Ricosa, foda. Você quer sentar no meio? Vai falar, vai tomar no cu, velho. Ah, a gente tava ouvindo aqui uma música tua agora, pô. Essa daqui, ó, né? Diz aí qual o plano. Pesado, cara. A gente tá aí. Quer beber um bagulho? Quer o quê? Eu tô bebendo um bom. Eu tô de boa. Opa, não, o Brasil fechou. Opa, né? Opa. Não tem jeito. Cinco claro. O cara sorriso valendo 5 mil. Opa, não tem jeito. Nossa. Ave Maria. Aí, eu nunca vi tanto homem assim na minha vida, viado. Normalmente é a mulher ali. Esperando acabar a live. Mó tropa, meu. Esse bagulho de live assim, tipo, deixa rolando. É, a gente fica resenhando, já viu os clipes meus? Assim, é, tipo, já pode pra caralho, eu conheci você. Não, pode pá, tipo, podcast, né? Os caras são pica. Aqui a gente bota o telefonezinho, bota o ring light. Eu ficava resenhando. Na dúvida o que era, um biriri mesmo, né? Que porra é biriri, cara? Celular, cara. Biriri é celular, cara? Lógico. É a linguagem velha do gueto, forte abraço, acesso meu óculos. Caralho, meu cabelo vai cair não, viado? Vamos tirar, hein? Tira de novo? O Rian que pintou meu cabelo. Vai dar certo isso? Não tem jeito, não tem como dar certo. E aí, Rui? Pode pôr pra abrir no set? Ué, vai ter que pôr, né? É, mas isso aí é 10 anos atrás, né? Tem que botar o começo de tudo, né? O Pablo vai poder falar na primeira pessoa, né? É, eu tava convivendo. Já puxa o fundamento lá e pô. Não vai ter jeito, né? O pão que já vai nascer. Não vai ter jeito. Ai, cara. Caralho. Tu conhece o Padrinho? O Padrinho era... Fala pra ele como que era seu pai. O Pardal! Meu pai, meu pai tinha... Meu pai tinha... É filho do Pardal mesmo? É, pô. Pardalzinho. Pardal é pouco do Pardal. Tá tirando ali, Pardal. Ah, mas tipo, meu pai teve dinheiro... Teve dinheiro até os 15 anos, tá ligado? Depois meu pai quebrou. Meu pai trabalhava por causa de show, funk e tudo. Ah, você é carioca? Sou claro. É mesmo? Rapaz, esse cara é louco, viado. Sou da onde? Mas seu cu. Dá um salve pra doutora Larissa. Sou da onde, velho? Sotaque? Não, aqui. Eu mesmo te conheci. Eu tenho pouco sotaque, né? Quando eu te conheci, você já tava lá do outro lado. Eu falei, será que tu já era gringo mesmo? Faz a fita, Lobão. Ou já contou piada aí. Lobão, já. Ah. Você é cuzão, velho. Ué, viado. Tá me zoando, Lobão, tá me zoando. O Adal virou homicida. É homem de dia e cida de madrugada. Nada contra, nada contra quem é, mas sou eu. O que que meu pai sempre fala quando te encontra? Não dá nem pra falar, né, velho? Nem fala. Seu pai conhece ele, né? Ah, 20 anos? Sim, pai dele. Entendi. Meu pai trabalhava com casa. Meu pai trabalhava com funk. Também é uma cota já, né? Mano, meu pai trabalhou com funk a vida toda. Aí quando eu tinha uns 15 para 16 anos, meu pai quebrou, entendeu? Aí eu que vim. Depois. Mas aquele era uma foto sua lá vendendo hot dog. É real, verdadeira. É real. Mentira, eu aluguei uma barraca cachorro quente. Pô, claro que é real, né, viado? Ah, hoje em dia não dá pra. Calma aí, cuidado. Ah, eu já ia desvendar. Ah, é, né? Não tem jeito. Mas tem muito vídeo nosso na barraca e tal. Uma vez... Mas agora é uma curiosidade, tipo, quando você se jogou lá pra fora, você se jogou? Cara, eu achei melhor o ambiente lá fora, pra eu concentrar. Aqui, eu era, tipo, tinha mais dinheiro do que todo mundo que eu andava. Lá fora, no meu, onde eu moro, papo reto, eu sou mais duro, velho.
Então amplia sua mente pra você buscar coisa nova. Tu vê que é possível. Você acha que tem mais rico que o Silvio Santos? O Silvio Santos? É. Em dinheiro não, mas o valor de mercado é bem preço. Fudeu. Mas tipo assim, aí tu vai lá fora. Corta aí, faz esse corte. O Twitter é mais rico que o Silvio Santos. Mas tipo assim. O. Tu vai lá fora, viado. Eu conheço os caras. Eu conheci uns caras que tem. O Rodrigo tá aqui uma hora dessa pra falar que esse cara aqui não tem dinheiro. Tá junto com ele. Mano, o Rodrigo é o pica, viado. Rodrigo aqui comendo McDonald's sentado. Aí, Rodrigo não come McDonald's há 5 anos, viado. É só hambúrguer de Wagyu. É só hambúrguer de Wagyu, Rodrigo. É só lá em Orlando. Não tem jeito. Eu não aguento ficar perto do Vivi, não, pessoal. O Vivi é foda, viado. Cadê? A gente limpa aqui? A gente lava aqui? Ele sabe que é engraçado, hein? Aí, Ian, nós lava aqui, Ian? Nós lava essa porra aqui? Mais uma mão? Como é que é o bagulho? Ian. Ian, suave, Ian. Só lavar. Vai ficar igual o truta ali. Hã? Só o Daniel. Bora. O Daniel vai querer, né? Tem um cheddar. Tem? Tem um Mac aí. Big Mac, cheddar. O cheddar ele é bom, né? Aí, caralho, é cheddar livre. Escolher. Calma, deixa eu lançar o... Levou. Não, deixa eu lançar a tirada do levou pra ver se quer levou. E o Boca? Achei que o Boca ia estar aqui. O Boca é mais engraçado. Quer suco, filho? Mandou uma mensagem falando assim, minha mãe não deixou. E a água é doida? Água mesmo. É, não tem a seleção. O bagulho continua. Continua, tá gravando? Não, não tem nada. Rapaziada, comendo um Mac aí. Começar a fazer umas lives também, ficar paradão. Tá com 26 mil pessoas. É? 26 mil aí, eu vi agora. Vou falar até pra vocês. Aí, Fabrinha, treino no meio. Vai ali, filho. Mandar um forte abraço. 26 mil pessoas na venda se quebrando o McDonald's. Não sei como é que funciona. Eu vou falar pra vocês aí. Acabou de lançar meu álbum novo. Falou. Já tem mais prático com essa fita, né? Já, tá aqui já. Não. Fala, chat! Como é que vocês estão? Já brotou aí, Ig, Rian, Rodrigueira. Até eu dá um salve aqui, pai. Vai, brota. Aí, rapaziada. Nossa, pai do salve, já vou mostrar aqui, estão ligados? Pardalzeira. Se quiser pegar a data do Rian. Do Ig, tá ligado? A data do Rian, 150. Não. Você atualiza. É. 300, 250. Mas o Tio tem desconto. É de 200 pra cima. O Tio tem desconto, não? Não dá mais, Rodrigo, não deixa só a tabela. É 250 o Ig até amanhã, tá? Depois do álbum, 500. E o Rian é só o label. Sai da frente, titia. Forte abraço. Esquece. Não vou citar o nome para não prejudicar os parceiros. Sai da frente de ti, ó. O cara não conhece ela, né? Sai da frente, hein? As ideias, o cara tá pra frente mesmo, cara. É, olha. Já saiu hoje lá o álbum? Saiu hoje lá. Bufando? Semana que vem tô indo pra Nova York. Ih, vai estar lá em Spa, mês que vem. Vai estar lá? Fala quarta-feira agora. Já foi pra ali? Nunca fui, mano. Tem uma vontade de conhecer lá. Vai pra Nova York? Vou quarta. Vamos? Mano, eu vou estar lá em Europa. É? Voltar domingo, vou lá rapidão, resolver uma leve pendência. Cafetinagem, não. O único ruim de ir é gay, viado. Sabe qual é o único ruim? Que tudo acaba 2 da manhã. Ah, quer curtir uma revoadinha? Pá, 2 da manhã acabou. Não é não, Magrão? Lá, o único ruim é isso. Tudo acaba cedo. 2 da manhã, mas tem Las Vegas que é do lado, que é a terra do Divino, né? Mas aquela casona lá, se não, como? É, a Revolta é lá. Vocês viram que o Trevi... Tá ficando sem ontem, seu burro. Que isso? Calma. Caramba, hein? Mano, tu esqueça, tá? Vai mais uma. Você esqueça, vai mais uma, deixa eu sentar aqui. Qual é? Aí, não, matizar dosado também, esquece. Não, mas vai passar mais... Chega, cola lá, pra direita aí. Maneiro esse tênis aí, não conhecia não? Chega aqui, Renan. Esse aqui só madruguinha tinha. Porra, é madruguinha, viado. O Kevin, sabe? Madruga. O Madruga. O apelido dele é Madruguinha? Era Madruga. Ele parecia ser Madruga e ele gostava da madrugada. Aí eu chamava ele de Madruguinha. Madruguinha. Tu bebe? Bebo, você é louco. É, louco. Põe um bourbonzinho. É, Guia, fica doidão já. Ele pede mais um desse aqui, viado. Comemoração do álbum, top 1 as músicas. Eu
já bebo, já não. Tá bem, gente, é, hostil. Hostil não, pô, só amigo. Olha o Rick! O Rick capeta! Olhou pra cara do Rui, né? Já bebo um ambiente gostinho. Pareceu o negão da franquia, mano, fazendo terra. Eu acho que é do bagulho. Vai sair de cadeira de roda. Aí, porra, ele já. Ele olhou pra mim. Ô, Igui, essa linda. O Rui dele aqui todo quase, com o cabelinho e tal. O Igui olhou assim pro Rui. Eu já bebo um ambiente, ficou estilo, né? Aí, depois daquela Let's Gate que tu lançou, ficou até preocupado, velho. Não, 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 não. Ué, calma, deixa eu chegar pro lado aqui, velho. Deixa eu ficar mais aqui. Pô, tá maluco, velho. Eu tô procurando de beber. Ô, Beto, faz umas perguntas pra nós aí, parceiro. Vou fazer. Vou fazer uma aqui, ó. Bota pra faturar aí, pra tá louco. Aí, cadê a caixa de som, Beto? Tá aí, filho, tá aí. Pode tirar daí. Ah, não. Essa daí não, viado. É louco. Não é essa música aí, não, viado? Aí nessa música aí, ô Rian, aparece aqui. E aí, gordinho? Você é louco, tá tirando, tá tirando. É brabo, velho. Não, aí, é molecagem, esses bagulhinhos. Não é da hora, não, mano. Bota nova. Essa daqui é antiga já. Aí, o Rui é cheio de pai, mas você tem cara morto, tem cara de viado, parça. Tem cara de viadinho, viado. Tem cara de gay, viado. Fica tirando nós aí na live, tem cara de baitola, viado. Corre. Vai, viado. O Rui tem da bunda. Obrigado, pô. Os gays têm mais estilo, viado. É porque eu sou estiloso. Aí, eu vou em LLT. Aí. 2024. É. Ele esqueceu que tava ao vivo, coisa, volta pra fuder mesmo, viado. Tá com a Let's Gay aí pra tocar, viado. Ficou maneiro a música, pô. O cara do pai já me ama, o cara nem lembra.